Você sabia que para alguns mestrados nos Estados Unidos e todos os doutorados nos Estados Unidos, você não pede visto de estudante, você faz um contrato de trabalho com a universidade? Não é um visto de estudante, é um visto de trabalho. Quando você envolve pesquisa e desenvolvimento, a universidade não te dá um visto F, ela te dá um visto de trabalho para que você possa desenvolver isso. Não é o bolsa sanduíche, né? Onde você começa no Brasil e depois termina em outro país. Não, não é. Não é esse tipo de situação. Pode até ser, mas não é o que eu estou me referindo. O que eu me refiro é que muitas pessoas querem fazer doutorado ou pós-doutorado ou alguns cursos de mestrado, não são todos, tá? Eles são voltados para a área de pesquisa. Esses cursos, eles não concedem o F, nem o F nem o M para o estudante. Eles fazem um contrato de trabalho com a pessoa, e ela vem para os Estados Unidos com uma autorização de trabalho naquela área, especificamente para fazer o doutorado e desenvolver uma pesquisa.